vamos para mais, é uma verdade. Agora até ao fim, e à medida que nos vamos aproximando do fim, cada vez mais importância têm os jogos para a definição daquilo que será a classificação final dos clubes. Este é um jogo, como diz, difícil, num terreno difícil, perante uma boa equipa, mas vamos... Vocês já estão habituados que eu diga isto. Nós vamos sempre com a mesma ideia, vamos com a ideia de jogar bem e ganhar. Umas vezes temos-lo conseguido, com traduzir em campo todo aquilo que é o nosso pensamento e a nossa ideia para o jogo e a estratégia para o jogo, temos-lo conseguido. Outras vezes não o temos conseguido por isto ou por aquilo. E este é um dos jogos que nós vamos claramente com o intuito de ganhar o jogo. Agora, sabendo todas as dificuldades que nos esperam e que existem pela frente, uma equipa muito, muito competente e que está a fazer um bom campeonato e que nos, em que se perspectiva, um jogo bom de duas equipas que querem ganhar o jogo. Ela foi boa porque nós temos vindo ao longo da época a ter vários problemas a nível de lesões. Somos sempre uma das equipas do campeonato com o maior número de jogadores parados devido a problemas. E recuperámos alguns, embora tenhamos perdido outros por castigo, pelo menos nessa perspectiva foi boa. Ajudou a regressar alguns e alguns ficarem muito mais perto de poderem regressar e sem lhes ter passado uma jornada em cima. Naquilo que é a competição em si, eu acho que as equipas de vez em quando precisam de parar, ganhar fogo outra vez, aquele desgaste todo mental que nós temos e que cada jogo nos traz, a nível daquilo que é o stress competitivo, ficar um bocadinho à parte, e foi um fim de semana retemperador para todas as equipas, não é uma vantagem Rio Ave, é uma vantagem para o campeonato, ter parado o campeonato esta. Eu não sou adepto das muitas das paragens sucessivas, gosto, mas a paragem de seleção já não parávamos há muito tempo, estávamos já com muitos jogos acumulados e foi benéfico, na minha opinião, para a equipa. É a opinião do Miguel Leal. Ele diz o quê? Ah, em relação, pronto, isso é diferente. Em relação ao Miguel Leal, não vou comentar nada sobre o que ele disse. Como é normal em mim, não comentar nada que os colegas dizem. Sobre o Marcelo em si, claro, um jogador que tem vindo a jogar de forma assídua na equipa, em que está rotinado a equipa, em que nós normalmente, quando nos referimos aos centrais, referimos a uma dupla de centrais, não nos referimos a um mais um, referimos a uma dupla, nessa perspectiva da coordenação existente entre ele e o Rodrigo ao longo da temporada. Claro que toca sempre ali e não é a mesma coisa, mas certamente o jogador que jogar, aquilo que eu espero é o melhor da equipa e espero que a equipa não se mostre sólida e não sofra golos. Aquilo que há muitos objetivos que nós temos quando vamos a um jogo. Vamos sempre, primeiro de todos, é ganhar, depois é tentar conseguir essa vitória através de jogarmos bem, desenvolvermos um bom espetáculo. Depois que a outra equipa também o faça, e aí o espetáculo ainda fica melhor para quem vê. Objetivo também de sermos arbitrados por árbitros competentes e que falhem o menos possível. O não sofrer golos é outro dos objetivos, marcar golos é outro dos objetivos. Pronto, é dentro deste quadro que vamos sempre a jogo. Muitos objetivos dentro de um jogo a serem cumpridos. Temos conseguido, como eu disse, temos conseguido nos jogos, temos conseguido bem isso de forma consistente, noutros nem tanto, mas tem sido a nossa vida, tem sido um bocadinho não, temos passado por vários ciclos, aqueles ciclos que tanto se fala hoje no futebol, não é? Está X jogos sem ganhar, depois estamos X jogos a ganhar, depois estamos X jogos sem perder, nós temos passado vários ciclos, como todas as outras equipas, tem sido uma época interessante em termos exibicionais, muitas vezes um bocadinho aquém em termos pontuais daquilo que era a nossa ideia para o campeonato, mas é o que é, vamos à procura desses 3 pontos neste jogo, sem o Marcelo, como diz, mas vamos à procura na mesma dos 3 pontos. Quando se refere ao lado físico do jogo, é uma equipa que reduz muitos espaços e é muito pressionante sobre o portador da bola, é uma equipa que na abordagem do duelo individual é muito boa, esse lado físico também do jogo
traduz também movimentos muito rápidos e muito fortes e muito incisivos. A única forma de nós nos defendermos de sempre que encontramos equipas de um nível assim, e são a maior parte das equipas no campeonato são assim, são equipas fortes, é primeiro objetivo é não terem a bola para nos agredir em termos de último terço e não entrarem nós. Depois, sempre que a tivermos, fazermos uma circulação rápida e procurarmos os lados vazios mais que a equipa adversária nos dá. E depois as equipas são o que são, cada uma tem a sua identidade, nós temos a nossa e não vamos fugir dela, o Boa Vista tem a deles, mas claramente um futebol mais rápido para fugir aos duelos é aquilo que tem de ser feito. Enquanto treinador, eu acho que o mediatismo colocado em cima do jogo é realmente um grande jogo de campeonato, como são todos os clássicos. Agora, acho que há vida para além do clássico e eu acho que quem tem de realçar isso é a imprensa, a comunicação social é que tem de dar espaço a todos os outros jogos que existem para além desse. Portanto, está nas vossas mãos essa visibilidade que tem de ter os outros jogos para além do clássico, embora todos nós assumamos que realmente um clássico, um Sporting Benfica, um Benfica Porto, um Benfica Sporting, Porto Sporting, serão sempre jogos de grande mediatismo. Agora, cabe à comunicação social claramente abordar a questão de forma razoável, com a razoabilidade que deve existir, não esquecendo que para além de 36 jogadores que estarão nos bancos, no banco e a jogar no relvado dessas duas equipas, há outros que dão também continuidade ao seu trabalho e que precisam dessa visibilidade e dessa atenção. O histórico, e segundo o parecer do Departamento de Saúde, o histórico este ano de lesões é realmente um histórico anormal em relação àquilo que tem acontecido. E ele tem acontecido em cima dos mesmos jogadores. Portanto, deixa-nos preocupado por isso mesmo, porque o jogador começa a desconfiar dele próprio. Quando um jogador tem uma lesão, depois recupera, volta a ter lesão, recupera, volta a ter lesão, esse jogador não é um jogador que fique confortável no futuro, é sempre um jogador que vai abordar o jogo, vai abordar o treino, não com a confiança que têm outros que felizmente não tiveram nada ao longo da época. Mas é uma questão de infortúnio dos jogadores em si, porque nós preocupa-nos muito quando as lesões são transversais, que é típico, imagino que é típico no plantel, rupturas sucessivas, rupturas musculares ou problemas musculares de forma sucessiva. Claro que isso temos que analisar e refletir de forma profunda, porque aquele trabalho que nós muitas vezes temos num grupo, com um grupo, pode não ser muito bem absorvido por outro grupo e por outro plantel. Então temos que refletir e perceber qual é o morfotipo de pessoa e de atleta e de jogador que temos à frente para inverter de alguma forma o nosso trabalho. Não é o que tem sucedido, temos tido lesões traumáticas e lesões a nível muscular, tem sido um ou outro jogador que tem sido reincidente nesse problema. Portanto, isso já foi analisado e é analisado. Tudo aquilo que se passa dentro do clube é analisado de forma profunda, até para nós, a nível de treino, podermos levar o treino para outras direções, muitas vezes, para a proteção dos jogadores. Neste caso em concreto, tem sido um infortúnio de um ao outro. Mas temos sido realmente uma equipa que não tem tido aquela... ainda não tivemos em campo, se calhar, a equipa que todos têm na cabeça do Rio Ave. A equipa mais forte que todos têm na cabeça do Rio Ave, se calhar nunca esteve... em campo mesmo, essa. O Rio Ave tem sempre uma equipa forte em campo. Porquê? Porque para mim esse sinal de força dá-se pela aplicação, pela forma como o jogador intervém no jogo, pela forma aplicada, pela vontade de vencer. Isso o Rio Ave tem sempre, leva sempre isso para dentro do campo e traduz sempre em campo toda essa vontade, às vezes sem sucesso, outras vezes com sucesso, mas vai ser sempre assim pela vida fora. Agora, aquela equipa tipo que muitas vezes nós chegamos a um... Quando nós olhamos para um plantel,
olhamos para ele e podemos dizer que todos os jogadores têm hipótese, e realmente todos têm hipótese de entrar no plantel. Mas quando olhamos um plantel, nós saltam-nos normalmente um 11 base, salta-nos para a cabeça e entra na nossa cabeça esse 11 base, não é? E talvez esse 11 base que entra na cabeça do treinador nunca se tenha traduzido em campo devido a todas essas adversidades que vamos tendo e infortúnios que vamos tendo, mas não é por isso que o Rio Ave está a deixar de fazer um campeonato. Na minha perspectiva, pode não ser a opinião geral, está um campeonato muito positivo, um Rio Ave que é falado e é apreciado pela forma como joga e pelos resultados que tem tido. Ok, podíamos ter mais 3 ou 4 pontos, talvez pudéssemos ter, e o adversário, então, se tivesse menos 3 ou 4, então ainda melhor, não é? Mas a vida é o que é, e estamos assim, vamos lutar até ao fim por nos conseguirmos continuar a ter a fazer um bom campeonato. Neste momento já temos na convocatória 2 laterais direitos, o Leão e o Eliseu, portanto estão os 2 disponíveis, e isso é o que diz, é a dúvida. Temos depois os 3 centrais convocados, que é o André Vilas Boas, o Rodrigo e o Monte. Dentro destes quadro, ou mexo duplamente, ou mexo num, ou trago o Monte para dentro e coloco um lateral, ou faço entrar o Vilas e mantenho o Monte. Vai ser em função daquilo que nós achemos que é o melhor para a equipa, como sempre, não é? Sim, já decidi. Já. Eu normalmente, eu às vezes digo que não decidi, mas quando venho à conferência já tenho na minha cabeça a equipa para o outro dia. Agora, sim, porque nenhum colega, só porque nenhum colega o faz, é muito raro os colegas fazerem. E não, podia, mas é só uma questão de respeito pelos jogadores. É que porque é que nós não fazemos? Porque é que eu não faço normalmente? Nem é a questão de dizer à equipa, porque o adversário pouco vai influenciar. Miguel Leal tem a equipa dele na cabeça, vai com a estratégia, joga um Monte, joga o Eliseu, joga lá quem jogar, vai com a estratégia que tem na cabeça, vai aplicá-la. É uma questão de respeito pelos jogadores. Eu dizer aqui em conferência quem é que vai jogar sem dizer a equipa aos jogadores que irão para dentro do campo não é respeitoso da minha parte para com eles.